Fala galera, eu sou o Gerson Saldanha e olha só, quem assistiu Vingadores Ultimato viu que o Steve Rogers, o antigo Capitão América, antigo entre aspas, né, passou o escudo pro Sam Wilson, que era o Falcão. Eu sinto que ele tem outro dono. Mas antes de eu falar da série, eu quero deixar o grande questionamento que vai nortear o nosso vídeo. Qual é a importância da gente ter um Capitão América negro nos dias de hoje? Mas claro, antes de eu falar sobre isso, eu queria pedir por favor para você se inscrever no canal, deixar o like previamente, ativar as notificações para que todas as vezes que eu postar um vídeo, tu seja o primeiro a ficar sabendo e me segue lá no Instagram, @gerson_saldanha, porque lá tá aparecendo coisa que aqui eu não tô trazendo, então não deixe de me seguir por lá. Antes de tudo, eu preciso explicar pra vocês a sinopse da série. Depois de receber o manto do Capitão América no final de Vingadores Ultimato, filme lá de 2019, o Sam Wilson se junta ao Bucky Barnes em uma aventura mundial que coloca suas habilidades à prova enquanto eles lutam contra o grupo anarquista Flag Smashers. Bom, pessoal, antes de eu começar minha análise aqui, eu tenho que deixar claro pra vocês que eu não vou entrar no mérito dos gibis, das HQs que você precisa ler até chegar na história da série, ou na série mesmo propriamente dita, o que ela vai tratar. O que eu quero falar aqui é sobre o aspecto representativo que esse Capitão América preto pode trazer pro mundo dos quadrinhos e pra cultura pop em geral. Mas pra dar uma pincelada nessa coisa da raiz do personagem, eu tenho que falar pra vocês que o Sam Wilson, ele é um cara normal. Diferente de outros heróis, ele não vem de outros países, ele não vem de um outro planeta, ele não é um rei, ele não comanda um exército, nada. Ele é um cara normal. Em outras palavras, ele é um negão assim igual a mim, só que... sou mais bonito, né? Desculpa, Sam. Pra vocês tirarem a prova disso, o próprio diretor da série, o Kevin Feige, falou assim: Sam Wilson, interpretado pelo Anthony Mackie, é diferente do Thor ou do Pantera Negra, porque ele não é de outro planeta ou um rei de um outro país. Ele é um homem afro-americano com experiência no serviço militar e aconselhamento de luto com soldados que têm PTSD, ou um estresse pós-traumático, distúrbio que acomete pessoas que testemunharam acontecimentos de alta tensão e ou a assustadores, destaca Feige em entrevista à Variety. Eu acredito que esse estilo do Sam Wilson de ser gente como a gente aproxima um personagem do público, o que me dá uma ampla vantagem em fazer essa análise aqui, porque ele é um super-herói, mas ele tem uma característica humana que pulsa ali muito forte antes dele ser o super-herói, saca? E quem interpreta o Sam Wilson é o Anthony Mackie. Deixa eu botar um parênteses aqui pra gente falar um pouco do Anthony Mackie. Cara, ele vem crescendo bastante no cinema, na TV. Na TV que eu falo, eu incluo Netflix, eu incluo séries, inclui uma porção de coisa, e ele vem sendo um ator de bastante destaque. Ele já tá a papo de 7 anos na Marvel, interpretando o Sam Wilson, tanto que a gente consegue ver ele em outros filmes do Capitão América, e finalmente ele tá conseguindo o papel dele de destaque merecido. Bom, e o lado um pouco mais pessoal do Anthony Mackie, pra quem acompanha a carreira dele, ele é um cara que ele fala abertamente sobre como é ser um homem negro, as dificuldades do homem negro, ele se posiciona sempre como as a black man, como um homem negro, e eu acho isso muito legal, porque o personagem bebeu um pouquinho da fonte do seu próprio intérprete. Não sei se na série vai ser assim, mas conhecendo o trabalho do Anthony Mackie, é bem provável de que isso aconteça. Se você assistiu o filme Zona de Combate, que tá na Netflix, que ele faz junto com o ator Damson Idris, cara, dá pra perceber que boa parte dos personagens que ele faz, eu acho que ele empresta um pouco da personalidade do próprio ator, do próprio Anthony Mackie. Outra série que a gente pode ver um pouco da personalidade do Anthony Mackie é em Black Mirror, mais especificamente no episódio Striping Vipers, que ele faz junto com o Yahya Abdul-Mateen, que ele interpreta um cara que é casado e ele ganha um videogame de um melhor amigo dele lá da época de escola, de faculdade, não lembro, e aí depois eles se envolvem e tal coisa, e mano, tipo assim, ele é um ator muito entregue, ele se entrega aos personagens de verdade. Pelos outros filmes do Capitão América, quando o Sam Wilson aparece, cara, é entrega total. O Anthony Mackie é um excelente ator e eu acredito que pelos 20 anos de carreira dele, finalmente chegou a hora que ele vai brilhar no cinema barra televisão. Isso sem falar que o Sam Wilson barra Falcão é o primeiro grande super-herói depois do T'Challa de Chadwick Boseman, mais conhecido também como Pantera Negra. Sobre isso, o próprio Anthony Mackie disse assim: para o Chad e eu, representação nunca foi uma conversa que precisasse ser tida, por causa de nossas origens. Houve um entendimento surgido entre nós dois, porque ambos somos de origem humildes no Sul. Temos origens semelhantes, nós sabemos qual era o jogo.
nós sabíamos disso. Acredito que quando ele fala sobre essa questão de nós sabemos qual era o jogo, ele tá querendo dizer que eles sabiam sobre a representatividade que seus personagens trariam pra fora de tela. Todo mundo lembra aí o fenômeno, a febre que foi na época que Pantera Negra surgiu, sobretudo nas crianças, né? Nos jovens meninos pretos, nas jovens meninas pretas que se viam ali em Wakanda, se viam nos personagens, no T'Challa, na Shuri, etc. E, cara, eu acho que essa é mais uma oportunidade disso acontecer. Voltando a falar um pouco sobre a responsabilidade representativa que esse personagem deve trazer e vai herdar um pouco do Pantera Negra assim, o próprio criador da adaptação da série, Malcolm Spellman, falou sobre isso e sobre toda essa influência que vai ser trazida em cima da comunidade jovem negra. Ele disse assim: quando você começa a ver o impacto direto que um super-herói negro teve sobre o meu sobrinho, isso fica marcado em sua mente. Caraca, então pela essa fala dá pra gente esperar um personagem incrível. E eu tenho que falar pra vocês que por mais que eu ache muito legal que na continuação de Pantera Negra a Shuri deva ser a protagonista aí pra... Mano, fica uma lacuna. Falta um personagem homem, preto, um herói que, cara, traga essa referência pros meninos também. Pras meninas também. E, cara, assim, só cara, acho que só um outro Pantera Negra ou um personagem com o mesmo peso e a mesma carga representativa do Pantera Negra que vá trazer. Acho sim que o Ryan Coogler, que é o diretor do próximo filme do Pantera Negra, vai fazer algo espetacular. Tomara que seja com a Shuri, tem que ser com a Shuri. Mas, mano, eu acho que o momento da Marvel mostrar que ela não tem só um super-herói, não tem só um arco, que seria o arco de Wakanda, não tem só uma história negra pra contar, já vindo com essa história do Falcão, prova que a Marvel tá em outro nível, tá em outro patamar com a questão da representatividade no entretenimento. Bom, galera, isso tudo é o que eu acho. Eu preciso saber o que vocês acham. Se vocês já assistiram Falcão e Soldado Invernal, escreve aqui, fala aqui nos comentários e tamo junto, pessoal. Vai saindo os episódios aí, eu vou falando aí no Twitter, no Instagram, em alguns lugares aí. Mas de mais a mais, mano, tamo junto. É isso aí, meu vídeo sobre Falcão e Soldado Invernal. Eu acho que eu faria um TCC sobre essa série, mas vamos ficar só por aqui. Um abração do Gerson, até o próximo vídeo e valeu!